E agora a gente fala, gente, sobre o aumento de registros de agressões a mulheres, principalmente depois do início da pandemia. Essas, essas notícias realmente tomam conta dos jornais no Brasil todo. E a evidência de casos conhecidos de violência doméstica pode encorajar outras vítimas a denunciarem. Somente no mês de janeiro de 2021, 995 mulheres foram vítimas de lesão corporal.

Para esta presidente do SEVAM, centro que acolhe mulheres agredidas, o número de casos no período de pandemia disparou. Um quarto da população feminina brasileira sofreu agressão física, física, sexual, psicológica, né, no período da pandemia, desde março do ano passado até agora. Os dados de feminicídio no estado também são preocupantes. No primeiro semestre de 2021, foram 22 mulheres assassinadas. A maioria dos supostos autores são companheiros ou ex-companheiros que não aceitaram o fim do relacionamento. Em Goiânia, nos seis primeiros meses de 2021, foram mais de 5 mil agressões a mulheres que foram registradas. Um dos casos que compõem a triste estatística ocorreu no final de junho, contra a jornalista Silvie Alves, agredida pelo ex-namorado na frente do filho. Um dia depois do crime, a justiça mandou soltar o agressor. Um outro caso a nível nacional foi o do DJ Ives, que agrediu brutalmente a esposa na frente da filha de oito meses. Nos dois casos, as mulheres pediram ajuda. Atitude que motiva outras mulheres a denunciar o agressor. Você vai notar que vai existir um estímulo muito maior e as nossas delegacias da mulher vão receber agora. Denúncias de muitas mulheres que, que já estavam em situação de sofrimento há muitos anos, elas agora vão buscar a liberdade, a liberdade delas. Especialistas afirmam que a violência doméstica revela o machismo instaurado na sociedade brasileira. O crime tem traço forte na questão cultural e construção histórica de uma estrutura baseada em ideias de relações entre homem e mulher. Mulher se cala e homem fala. A grande verdade é essa, tá? E quem está no poder é homem. Sensibilidade, né? Por mais que você queira, ela só vai não aflorar, mas ela só vai corresponder a ações reais se tiver um movimento forte de cobrança. Hoje a mulher ela faz terapia, ela tem vida financeira independente. Ela está tendo seu espaço na vida social. Ah, depois e ele esse me empoderamento lá, encoraja ela. ela.